Copa 2002. Na madrugada da Globo, só tem jogão. Ao vivo, 3:30 da manhã, África do Sul e Eslovênia. Logo depois tem Itália e Croácia. E às 8:30 da manhã, o coração brasileiro vai bater mais forte com o segundo desafio da nossa seleção. Brasil e China, vamos torcer juntos. Seleção, tá no coração. Copa do Mundo, tá na Globo. Estamos em frente ao hotel onde a seleção está hospedada aqui em Sogpo. Os jogadores vão passar o dia aqui às 6:45 da tarde. 6:45 no horário de Brasília, o time segue para o estádio Jeju. Time confirmado. Marcos, Lúcio, Anderson Polga e Roque Júnior. Cafu, Gilberto Silva, Juninho, Ronaldinho Gaúcho e Roberto Carlos. E no ataque, Ronaldo e Rivaldo. Brasil e China, 8:30 da manhã. Anote aí para torcermos juntos. Mas antes, outros dois jogos da Copa do Mundo. África do Sul e Eslovênia, 3:30 da manhã. E em seguida, Itália e Croácia. As informações da seleção brasileira e da Copa do Mundo, daqui a pouco, no Jornal da Globo. Copa do Mundo, tá na Globo. Copa 2002, oferecimento Banco Itaú. Afracur. Brahma. Casas Bahia. Coca-Cola. E Volkswagen. Estamos em frente ao hotel da seleção em Sogpo e a torcida brasileira já está no aquecimento. A previsão é de 20 mil chineses no estádio Jeju. E contra a maré vermelha, a febre amarela, um torcedor do brasiliense aqui. É, nós vamos faltar uma febre amarela nessas outras seleções, vamos ganhar tranquilo. Tranquilo, e hoje o placar de hoje é 4-1 para o Brasil. Otimista, então. Tranquilo. Se Deus quiser, a nossa seleção vai melhorar. Brasil e China, anote aí, 8:30 da manhã. Antes, outros dois jogos da Copa do Mundo. África do Sul e Eslovênia e Itália e Croácia. Copa do Mundo, tá na Globo. Copa 2002, oferecimento Banco Itaú. Afracur. Brahma. Casas Bahia. Coca-Cola. E Volkswagen.